Hoje no Acesso VIP teremos DJ Voodoo fala sobre a sua vida e carreira com Acesso VIP. Acessórios para mobiliar a sua casa com qualidade e requinte. A mais nova casa noturna em Maputo, Miami Lounge, abre as suas portas. A junção da comida japonesa e africana com Vucci Kunene.